quinta-feira, 8 de fevereiro de 2022. Próximo aqui as casas, acessórios e baterias. Então, pessoal, nós vamos mostrar para vocês atualizado mais uma notícia aqui da cidade de Joaquim Gomes sobre o avanço do calçamento que está se avançando aqui no bairro Antônio Celestino Lins, aqui próximo ao postinho de saúde. Desta vez nós vamos mostrar o início do calçamento desta rua, pessoal. Essa principal rua que fica aqui ao lado do postinho de saúde. Quem já conhece esta área, então já acompanhei essa reportagem completa aí pelo canal Imprensa do Povo. Estamos aqui sempre atualizando para toda a galera aí do Mato Grosso, Goiás, São Paulo, Rio de Janeiro, as informações em tempo real aqui pelo nosso canal. Então, galera, vou mostrar para vocês o início do calçamento que vai passar diretamente ali de onde iniciei o vídeo até lá em cima. E segue aí com o canal Imprensa do Povo aqui da cidade de Joaquim Gomes. E se inscreva, se fique bem informado, atualizado aqui, pessoal, em primeira mão, aqui pelo nosso canal. Então, valeu, segue aí com a reportagem. Olha aqui, pessoal, por onde vai passar o calçamento nesta rua principal, que vai sair lá do início do bairro Antônio Celestino Lins. Então vamos seguindo por aqui, pessoal, com nossa reportagem completa, mostrar para vocês. O calçamento vai emendar com esse daqui, aqui já está feito, vai passar por aqui, vai ser emendado, e vamos seguindo aqui com as informações em tempo real. Aqui já vai passar os meio fio aqui, ó. Vamos aqui diretamente, já vai passar os meios fios que vem descendo ali e lá de cima vem avançando. Vamos aqui seguindo com a reportagem completa, pessoal. Geralmente o calçamento já vem de lá de cima, já tem várias ruas já finalizadas, e essa rua vai ser completamente, pessoal, completamente calçada. Vai descer por aqui, ó. Quem conhece essa área daqui vai sair lá embaixo, aqui no bairro Antônio Celestino Lins. Então vamos aqui seguindo aqui, ó, por meio do projeto Minha Cidade Linda, avançando aqui no bairro Antônio Celestino Lins. Aí a galera aí batendo já os meus fios. Temos aqui mais uma rua. E aí? Topado, né? Temos aqui mais uma rua aí que a galera já vai descendo por aqui. Não sei o nome da rua, pessoal, me perdoe aí, mas é aqui no bairro Antônio Celestino Lins. Projeto Minha Cidade Linda. Descendo por aqui, ó. Mais uma rua aqui que vai ser lá embaixo, diretamente. A galera aí do trampo aí já batendo meu fio. E vamos descendo por aqui, pessoal. Encontrar lá com o início do calçamento, de onde já foi iniciado o calçamento. Diretamente aqui, subindo, e vamos ao encontro, pessoal, aqui no vídeo sem corte, mostrar para vocês a realidade do avanço das obras aqui do nosso município de Joaquim Gomes. Já está aqui batido meio fio, mais uma rua aqui, pessoal, já
preparada já para ser a batida das pedras, descendo por aqui mais uma rua. E geralmente está avançando aqui a obra de calçamento. É isso aí, pessoal. Salve a toda a galera aí do Mato Grosso que vem sempre aqui atualizado em nossas informações aqui de Joaquim Gomes. É o canal Imprensa do Povo, sempre atualizando aí informações, buscando informações em tempo real. Temos aqui, pessoal, mais uma terceira rua descendo aqui, ó. Descendo lá para baixo, que vai ser completamente calçada. Olha aí, vai se encontrar lá com aquele calçamento que já está feito. Mais uma terceira rua, essa é a rua principal que passa aqui por essa mediações. Então vamos aqui encontrar ali o início da batida da obra dos paralelepípedos. E aí, pessoal, os meus fios já vem por aqui, ó. Meio fio já vem descendo por aqui, ó. Aqui onde vai ser o calçadão. Vai ser o calçadão aqui para dar reforço aí a obra. Vamos seguindo por aqui. Aí a galera aí, ó, colocando e rejuntando aí meu fio, dando bom acabamento. E aí? Só no capricho, né? Aí topado. Essa é a galera do projeto Minha Cidade Linda, pessoal. Estamos aqui registrando a obra aqui, que vem avançando aqui sempre, todos os dias. Avançando a cada dia aqui no bairro Antônio Celestino Lins. E vai ser em toda Joaquim Gomes, todos os bairros. Vamos aqui, ó. Temos aqui a quarta rua que vai ser calçada, muito meu fio por aqui, ó. Muito meu fio. E aí, meu patrão? Opa. Mais uma quarta rua aqui que vai descendo para ser calçada, preparada para o capricho da comunidade. Temos aqui já muitas pedras, pessoal, muitas pedras mesmo aqui, ó, chegando. Tá, os paralelos. Temos aqui os paralelepípedos para ser jogado na obra. E aqui, pessoal, aqui vai ser mais uma rua aqui, ó. Olha aí, pessoal, várias ruas que já está preparada para ser batido o calçamento. Aqui, pessoal, tudo vai ser calçamento brevemente. Brevemente, pessoal, estou sempre aqui no encalço da obra para a gente mostrar para vocês, sempre atualizado toda semana o avanço aqui dessa obra pelo projeto Minha Cidade Linda, em parceria com a Prefeitura Municipal de Joaquim Gomes. É isso aí, de Joaquim Gomes. Então, galera, aqui é para onde dá o acesso o Morro dos Macacos. Brevemente, pessoal, vou atualizar informações aí como é que está o avanço ali do calçamento do Morro dos Macacos. Então fica aí conectado, se inscreva no canal, aperte no sinozinho para receber em tempo real todas as nossas informações em primeira mão. É o canal Imprensa do Povo, crescendo junto aí com a galera e trazendo, buscando sempre, pessoal, informações com responsabilidade e credibilidade. É o canal Imprensa do Povo aqui na cidade de Joaquim Gomes, Alagoas. É isso aí, vamos aqui mostrar para vocês, né, toda essa rua aqui que vai ser calçada, pessoal.
aqui, ó, temos aqui mais uma rua finalizada, né, que vai dar acesso ali ao Morro dos Macacos, que brevemente eu vou atualizar e acompanhar de perto como é que está o avanço do calçamento ali naquele morro. Então, pessoal, valeu e é isso aí.